tiorrafa.com. Eu tinha desde pequena prisão de ventre. Vocês me desculpem, em nome de Jesus, eu peço perdão pelo que eu vou dizer agora. Mas eu passava de 20 dias, 15 dias, 18 dias, sem saber o que era me sentar no sanitário, para dar uma bela de uma cagada. Ah, não dava não. Não dava não. É verdade, meu povo. O que é que a gente vai fazer sentado numa privada? Não é cagar e mijada, não? Acontece que eu não fazia não. Era coisa. Peraí, mulher. Deixa eu parar ali aqui. A senhora, desde criança, que sofria de prisão de ventre, e passava 20 dias, 18 dias, 15 dias sem ir no banheiro. Sem ir no banheiro. A senhora não tinha. Bom, ir no banheiro eu ia, né? Sentava lá no sanitário, ficava horas e horas e dizia: meu Deus, porque aqui todo mundo caga menos eu. Qual é o problema? Será que eu vou viver desse jeito pro resto da minha vida, meu Deus? Tem misericórdia de mim. Mesmo eu nunca tive inveja de nada na minha vida, eu nunca tive, Deus sabe. Mas eu tinha inveja da pessoa que se levantava da privada e dizia assim: acabei de dar uma bela de uma cagada. Eu tinha! Porque eu não fazia, meu irmão, eu não fazia, era triste a minha situação, bispo. Eu tomava laxante, eu tomava tudo para ver se eu tinha menos vontade, porque nem sequer sentia a vontade de fazer, eu não sentia. E a senhora foi curada? Ah, sim, com o travesseiro. Eu peguei o travesseiro, levei para casa e eu disse: meu Deus, se esse travesseiro tem um som. Cadê o travesseiro, pastor? Deixa eu mostrar aqui. Ah, mostra aí como é que a senhora fez em casa. Eu disse assim: meu Deus, se esse travesseiro tem um som, desse senhor é fiel, como diz aqui, eu sei que eu vou. Eu na hora dessa eu vou cagar, porque. Peguei o travesseiro. E essa barriga aqui não era assim, não, meu filho. Era desse inchado, desse tamanho aqui, o bucho por acolá. Nem comer eu podia. Bispo, eu chegava a hora, um dia, de não poder sequer comer. Porque não tinha onde eu comer a comida. Se socar, não tinha. As tripas estavam tudo lotadas. Aí eu peguei o travesseiro. Tem aqui em cima. Amarrei aquela fronha. Eu vou dormir e amanhã eu vou cagar, se Deus quiser. Bispo, eu lhe asseguro pela honra de Nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Quando foi de madrugada, eu me levantei com a cagadeira. Eu saí correndo de dentro da rede. Eu disse: valha-me Nossa Senhora, ainda bem que eu moro perto do banheiro. Dou um pé. Pode glorificar Jesus.